dia, Valdomiro. E aí, filho? Bom. Tudo bom, e vocês? Nós tá ótimo, graças a Deus. Tá enfrentando a chuva aí? É, eu acho que tá agora deu uma calada, né, velho? Parece que deu, né? É. Tô escutando umas abelhas aí? É, os parentes seus tá aí, tudo aí. É, lá no coqueiro ali. Bom dia. Bom dia, Chico. Você tá bom? Graças a Deus. Agora eu tô mais seco, né? Olha. Não de magreza. Uma... Por causa da chuva que parou. É. Mas tem que estar mais gordo, que daí só come, bebe e dorme. É. Né? Não, mas aí eu é fico... que você é ruim disso mesmo, né? É que eu esqueço de fazer isso. Sabe por quê? Eu sou ruim, é. Não só disso. Sabe que eu esqueço que eu fico no computador, esqueço da vida. É. É. Quando eu vejo, eu falei, nossa, precisa comer, né? Senão. Olha. Senão vai emagrecer montiquinho, né? É isso aí. Olha a criançada chegando. Com certeza tá, né? Aí, estão comportados? Então, vai fazer uma casa nova pra eles? Ah, é? Olha lá. Nossa! Mansão, ó. Que isso? Olha só que belezinha. É. Eles têm casa nova agora. É, fazer uma casa nova pra eles aí. E eles aceitaram bem? Não. Enquanto não colocar o portão lá, eles não estão aceitando. Claro que não, né? A comida... Cadê esses dois? Gilu! Ó, medroso. Ele é meio cabreiro. Ele é meio cabreiro, né? Ele é. O Zulu é meio cabreiro. Aí você vai deixar ele entrar, não? Ele fica meio duvidoso, né? Ele fica, é. Ele deve ter apanhado quando criança, né? Será? Ah, não sei. Diz que cachorro quando é meio ressabiado assim... Aqui a gente não bate nele. Não, mas quando criança, antes de chegar aqui, né? Ah, é. Eles já chegaram com alguns dias de vida. Deve ser filho de pai espantado também, né? Uma coisa assim. Pai espantado, é. Pegou o gen. Vamos nessa. Olha os dois. Olha lá. Eles estão mais comportados, hein, Valdomiro? Estão aprendendo bem. Estão criando juízo, né? Estão ficando velho, né? É, os pais estão educando bem. Tá. Os pais dele estão colocando ele na escolinha direto. Na escolinha. Na linha, né? Escolinha da educação. Isso aí. Quase que empacou ali, né? É, mas esse carrinho é bom de barro. É. Não, é ruim de barro, não, motorista também, né, bicho? É, tem a pecinha. Não né, é, tem a pecinha é fundamental, né? A pecinha atrás do volante, ela quer a pecinha que atrás do volante, também manda muito, né? Manda? Tem, manda muito. Muito. O carro pode ser bom onde que for, mas se ele for na vaia, né? É, não tem funciona. Como. E aí, Alexandrina? Oi! Você não vai descer aqui não, Via? Eu não. Faça um exercício eu de manhã. Vou economizar minhas pernas. Economizar pra quê? Faz exercício, Fia. Tá mesmo. Eu vou pular o carnaval. Mas de longe não dá pra ver essa beleza, filha. Ah, isso aí. Agora eu gostei, Alexandrina. Agora eu vou descer. Isso, aproveite. Eu aproveito cada oportunidade que eu tenho de fazer exercício, sabia? Sério? Por isso que eu sou magrelo, assim. Ah, não. Ah, sim. Eu já disse aqui hoje, já subi. Não. Nossa, mas que brinco lindo, Alexandrina. Eu tô toda linda. Uau. Essa aí eu não conhecia. Você não? Não. Nossa, essa aqui eu ganhei da Ilma. Da Ilma? Foi, veio direto de Salvador. A Ilma tem bom gosto, viu? Tem mesmo. A Adriana vai ficar com inveja. Ela ganhou também? Ela ganhou também. Mas é igual a esse, não é? Não, esse daqui é lindo só pra mim. Não, esse aí combina com você. O outro deve combinar com ela. O outro ficou muito bonito. Posso dar um abraço no seu? Pode. Não sei se vai estragar a sua beleza, né? Bom dia! Não estragou, né, gente? Estragou. Continua aqui a minha beleza. Não consigo, né? O que nós vamos fazer hoje, Alê? A gente vai fazer frango com broto de bambu. Você sabe que você me fez ir na toceira de bambu, tudo dá uma olhada, porque lá tá garoando ainda, né? Tá? É. Ah, daí molhou? Mas eu consegui achar, graças a Deus. Ah, tá bom. Então por isso que eu demorei. Ah. Quer pegar lá? Vamos lá pegar. O Valdomiro tá empacado ali. O Valdomiro tá arrumando ali. Tá limpando lá o portão. Eu vi a casinha dos cachorros, linda, hein? É, você viu? Nossa. Eu fiz a casinha deles, mas ele ainda tá tão rebelde, não quer. Mas é lógico, eles querem ficar perto de papai e mamãe. Não, né, eles têm que ficar lá. Olha aqui, ó, pra você, Alexandrina. Que é aquilo? Aqui, aquilo ali é uma muda de Ora Pro Nobis. Foi bom que você lembrou. Eu trouxe pra dar pro Zé do café. Ah, então, tá. Vou deixar aqui, ó. Tem mais broto de bambu aqui.
Tem, mas esse é muito grande, eu não sei se presta. Será que presta esse? Vamos presta. Dá alguma coisa aqui. É? É. Porque tem bastante aí já. Ah, aqui tem bastante? Tem. Mas se você quiser esse, vai esse mesmo. Não, eu vou levar. Deixa eu passar na sua frente aqui que eu quero pegar você subindo lá. Né? Vamos lá. Vamos trabalhar que eu já cheguei tarde. Vamos trabalhar. Só não vai descontar meu não, né? Eu cheguei tarde. Não. Eu vou descontar sim. O que você vai descontar? Vai me dar menos comida? Não, patroa, quando a pessoa chega tarde assim na casa da pessoa para trabalhar, aí não tem direito a almoço. Ô, Alexandrina, não faça isso comigo, eu já como pouco. Se eu comer menos que tem pouco... Tem direito a trabalhar direto. Ai, meu Deus. Eu esqueci até as bananas que estavam madurando lá em casa. Aí, tá vendo? Como é que eu vou fazer? Mas banana... O banana aqui também tem. Ah, tem banana? Banana pode comer? Banana pode. Oh, então tá resolvido. Fogãozinho aceso já? Já fiz arroz. Oh, beleza. Já fiz feijão. Nossa, mas esse bambu ele tirou pra fazer varal. Tirou pra fazer varal, é verdade. Vamos ver o que tem dentro da sacola? Vamos ver. Nossa, aí, sua casinha tá cheirosa hoje, Alexandre. Você passou um produto diferente, não passou? Eu passo. Eu nunca senti esse cheiro aqui. É que eu acendi uma fumacinha. Ah, é? É. Ah, tá. Eu ponho... Tipo incenso? Isso. Não é macumba não, né? Não, não é não. Eu não faço macumba, não. Ó, então, eu achei esses. Uhum. É que eu ia parando nos bambuzeiros no meio da estrada. Olha só. E aí ia pegando. Mas certo era assim, né? A gente achava assim. Esse é o tamanho, é. É. Mas você sabe que... Você tava achando qual? O grandão? É, eu achei até assim. Ah, é? Desse tamanhão? É, mas não todos que servem. O que serve é mais assim. É mais desse tamanho, isso mais mesmo. Desse tamanho. É isso que eu sei. Aqui, ó, gente, o bambu. É isso aí. Agora a gente vai comer bambu. Você sabe que vaca e cavalo adora bambu, né? Sério? Eles comem esses brotos aí. Ah, é? Come, e a gente compete com eles quando vou procurar. Aqui tem mais. Tem mais, os pequenininhos. Ah, os pequenininhos. Então eu trouxe para as pessoas ver. Uh-huh. Dá para fazer desse tamanho também. Dá para fazer desse tamanho. É. Olha. Ele dá menos, mas eu acho que ele é mais macio quando ele é novinho. Quando é assim, ó, ele é mais macio. Mesmo macinho. É. Olha. Acabou aí, não? É, acabou. Ok. Acabou, aqui tem manteiga. Manteiga pra você. Oh, obrigada. Eu trouxe duas, uma pra você e outra pro Valdomiro. Pra vocês não brigarem. Não pela manteiga. Ai, meu Deus do céu. Então hoje vai ser frango com broto de bambu. Broto de bambu. Ó, então eu já comprei a sobrecoxa pra você não ter aquele trabalho todo de ficar limpando frango. Ah, tá. Mas daí a gente ainda... Mesmo aqui... Será que dá isso aí? Dá. Nossa, mas não sei. Agora eu não erro mais. Eu não trouxe só duas coisas. Deixa eu pegar aqui. Você tem abóbora lá? Abóbora tem, vocês já me deram. Você tem mais abóbora ainda aí? Deixa eu ver. Ó. Nossa, eu tô comendo uma dessas daí que você me deu. É? É. Nossa, aqui tem muito. Quem que deu pra vocês? Foi o nego. Não, eu tava pensando no nego hoje. É, foi o nego. Eu nunca filmei ele. Então, foi o nego. Opa, eu tô vendo um negócio aqui. Esse pão que você que fez, foi? Esse pão foi eu que fiz. Se eu ficar com fome, depois eu vou querer. É. E esse pão... Tá bonitinho. Eu fiz no fogão a lenha. Ah, e deu certo? Eu assei no fogão a lenha. Deu? Aqui tudo dá certo. Você quer que tire aquela bicha lá, né? Eu já vou tirar. Ah, você já vai aquele tirar? Barulho? É. É, você já tá vendo que eu tô precisando de tirar. É, pra mim. Eu vou tirar ela mais pra longe aqui, ó. Eu falei assim, você quer que tire essa bicha? Você sabe que aqui em casa tudo tá dando mofo? Na sua casa também? Na minha casa também. Até eu tô mofando. Ah, eu também. Eu já mofei. Muita chuva. É. Bora. Alexandrina, o que é esse negócio aqui nessa cozinha? Esse negócio aqui é... Saco de... Elefante! Elefante! Não! É de macaco! Não! É pata de elefante! É pata não, de maçã de elefante! Maçã de elefante! Nossa, que confusão, Valdomiro! Não, isso aí é saco de Adão. Saco de Adão. Ou maçã de elefante. Ou maçã de elefante. Você não fez ainda? Eu não, porque eu não achei ainda o álcool. Não acredito, amanhã... você podia ter falado, eu comprava no supermercado, Alexandre, pra você. Ah, eu lembrei, mas eu achei que você não ia
entrar no supermercado. Eu entrei. Oi. Não, não tá cortando nada. Fala. Eu lembrei do negócio e acabei esquecendo. Você ligou pra Alexandrina, seu Adi pedir, acabei esquecendo de novo. Outra coisa ainda? Não. Que daí é o seguinte, você fazia duas receitas com o broto. Com o broto do babu. Pastel. Pastel? É. Ah, faz outro dia o pastel. Valdomiro, é muita coisa. Duas receitas juntas é muita coisa. É muita coisa. Não, mas é rapidinho. Olha, eu não fechei a massa pronta, pô. Ô, Valdomiro, eu não fechei lá. Você não fecha, porque senão vai. Pode deixar. É. Tô de olho aí. Tá bom. É. Então, aí, mas o pastel, você compra massa pronta, qual o problema? Então, da próxima vez eu compro massa pronta. É. Aqui tem, ó. Dá pra fazer a massa, uma massa de pão. Tá, beleza. E ó, fica. É, fritura, né? Vocês dois adoram. Não, né? É por causa do broto de bambu. Fazer o pastel do broto de bambu. Deve ficar uma delícia, fica muito bom. Fica igual pastel de pastelaria. Só não chega a fritura, não, mas eu vou comprar a massa de pastel e vou fazer pastel de broto de bambu. Eu vou fazer. Faz dia que ele quer fazer isso aí. Ele tá com desejo. Ele tá com vontade de comer. Não, eu quero experimentar, ué. Isso que é muito bom. Não, é bom sim. E outra, isso é uma delícia mesmo. Ah, tudo depende do jeito que você tempera, né, Valdomiro? Ah, sim. Se você temperar gostoso, botar uma carninha de meio. Vai ficar gostoso, né? Eu tô tirando isso aqui, ó, porque eu não gosto. É, vamos explicar então. Ó, eu tô tirando essas peles aqui. Coxa sobre coxa. Coxa, né? Sobre coxa. Só que eu tô tirando porque eu não gosto dessas peles e eu não posso comer isso aqui. Porque senão engorda? Por causa do colesterol. Colesterol? É. Sim, quando é de galinha daqui do quintal, eu como. Por que não é de galinha do quintal? Por que você está usando frango de granja? Então, é porque as galinhas do quintal a gente não quer matar. Ah, é? Tá com dó? É. Você gosta de ficar namorando elas? Eu gosto de ficar elas aí, vendo. Tá bom. E nós comemos essa aí? E nós comemos essa daqui, ó. Então tá. É, só que eu tiro, eu limpo elas, ó. Escuta, alguém te ensinou essa receita ou da sua cabeça? Não, foi o seu Paulo que falou assim, que é bom, que era bom. Seu Paulo do bar? É. Opa. E ele já tinha feito. Só que ele falou que fez, mas não deu certo. Não sei porquê. O broto de bambu dele não deu certo. O que aconteceu, Domingo? Ele não assumiu não, mas ele falou, você não ouviu. É. Ele falou que não colocou bicarbonato. Ah, então é isso que eu ia falar. Dá pra ver quando você bota o bicarbonato. Eu não coloquei bicarbonato, então por isso você errou então. Eu, na verdade, nunca coloquei, mas eu fervia umas 3 vezes. Sim, jogava fora. Mas o bicarbonato ali fica melhor. É mais rápido. É. Você já fez alguma vez a receita ou a gente vai ser cobaia? Não, eu vou fazer e vai dar certo. Nossa. Não duvide da minha capacidade. Não duvide, porque eu fiz também a torta. Ah. E nossa mãe do céu, a torta ficou uma delícia. E eu não tinha feito ainda. Nem tinha comido broto de bambu. Você tá ficando boa, hein, viu, Lênia? Você sabe que teve uma mulher que me escreveu ontem, da Alemanha, e falou assim, fala pra Alexandrina que eu faço sempre as receitas delas aqui e o povo alemão gosta. Ela é casada com um alemão lá. Olha. A Raquel. Ela disse que adora lá. E assim, eles estão curtindo suas receitas lá na Alemanha. Uma mulher me ligou da onde essa semana? Daquele país lá, né? Sei, tá. Não, da onde que foi? Da onde que foi? Missão impossível lembrar nomes do país. Tem marcado? Opa! É. Ok. É ó. Do outro lado do mundo, eu vou pôr vinagre. Do outro lado do mundo. Japão. Eu te conheço. Não, é. Bom, você bota um pouquinho de vinagre. É, eu ponho vinagre. Pra tirar. Pra tirar essa Nigéria. O quê? Da Nigéria? É na África. Nigéria, Nigéria é da África, é. É da onde veio o candomblé aqui do Brasil. É? É. Nigéria. É. Nigéria, é. Eu falei assim, Rodrigo, uma mulher ligou de lá de miséria. Que miséria, viu? Que miséria! Ela é Helena, da Nigéria. Nossa, Helena. Helena, um abraço pra você, tá pronto. Valdomiro, agora não é hora dos abraços. Eu não quero dar um abraço. Não bagunça o meu. Nigéria, não bagunça o meu vídeo, Alexandre. Ô, Valdomiro, por favor. Pra gente é um orgulho muito grande do povo da Nigéria, sabe? Curtiu nossos ídolos. Mas ela é brasileira, né? Ela fala meio enrolada?
Ela não. Não, ela deve ser casada com um nigeriano. Eu nem prestei atenção. Ah, a Alexandrina falou alemão pra ela, é português. É português. Porque ela não entende nenhum nem outro. Alexandrina conversa. Eu também, eu não entendo nenhuma língua. Não falo nenhuma língua. Nenhuma? Nenhuma. Qual que você está falando agora então? Mal português. Você está falando mal português. É a nova língua. É mal português. Mal português. Eita. Ah, você corta em pedacinho assim? É, porque fica melhor. Uhum. Aí, ó. Tá vendo? Na hora de mastigar, né? É, na hora de mastigar e na hora de comer. Se não, uns comem, outros ficam olhando. É, porque aí uns pegam uns pedação, não, quando né? Quando é muita gente, né? Quando é muita gente é melhor picar, é né? É melhor picar. Parece que tem mais, né? É verdade, gente. Olha, a dica da Alexandrina. É, olha aí, ó. Pica, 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 que pica, parece pica. Que tem mais. Agora eu vou pôr ali eu vou deixar aqui um pouquinho. Aham. Uhum. E vou pôr a panela ali pra esquentar, que eu vou fazer na panela de barro. Beleza, opa! Entendeu? E a panela de barro demora mais pra esquentar, demora, né? Demora mais, daí eu já lavo. Já lavou a panela, né? Ela tá limpa. Tá limpa mesmo, Alexandre? Não, mas eu vou passar lá. Aqui, ó, gente. Tô lavando a panela. Mas aqui não tem, na minha casa não tem barato, não tem rato, não tem nada. Só tem gente, cachorro e abelha, e galinha abelha. E pato. É. E porco não tem mais. Não, não tem mais não. A Alexandre não quer tanta coisa assim. Aqui não tem porcaria. Pra ter trabalho, não. Eu vou secar ela pra uhum. ela esquentar mais rápido. E aí, depois você vai fazer com qual gordura, Alexandrina? Com óleo. Óleo. Não vou fazer com gordura de porco porque ela vai ficar. Ó, já tem um estragando o broto de bambu ali, ó. Eita. Quem falou pra você botar a mão aí, Valdo? Hã? Quem falou pra você botar a mão? Eu sei que isso. Mania que eu tenho. Mania, mania. Depois do pé. Viu, Alexandre? Chico é muito grosso. Eu sou grosso, né? Chico é muito grosso. Eu sou fino de corpo, mas sou grosso de resto. Igual eu falei com a mulher lá. Nossa, o Chico chega nessa casa, chega, mandando. Ave Maria. Escanda, sei lá. Só que lá. Nossa, como ele é grosso, Valdomiro. Como é que você deixa acontecer um negócio dentro da sua casa? Eu falo, ah, você não viu nada ainda não, é. É, né? Ele piora um pouquinho quando tá atrás das câmeras. Vou deixar a panela aqui, esquentando bem, porque eu vou pôr alho e óleo. Ok. Depois você vai explicar pra nós como que prepara o broto de bambu, né? É. Eu vou tirar esse Tupperware você quer pra você, não? Ué, se você não for dar pra ninguém, deixa aqui pra mim. Claro. Um é pra eu levar um pouquinho da comida, ah, tá. Mais pequeno. E vai ser muito bom. A comida. O tomate ser... tava meio com essa cara meio... Não, tá bonito. Tá bonito? Tá bonito. É que eu acho que tomate pra molho sempre é melhor ele mais vermelhinho, né? Isso, é. O broto. Vamos filmar o broto que ele é bonito. Nossa, ele é. Aqui, ó. Oh, vai dar bastante, hein? Bastante. Aqui. Então, esse aí você já esse cortou daqui, ele já e, cortei, e deixou na água. E deixei na água. Mas tem bicarbonato nessa água? Tem. Ah, olha só. Olha aí, ó. Vou filmar aqui, tá bonitinho. Eu vou pôr aqui na... Então, esse você já deixou cortado, mas esse eu quero já que cortado. Você mostre como que corta isso aí. É, eu vou mostrar como que corta. E eu vou pôr esse daqui pra ir fervendo ali, tá bom? Ah, isso aí você nem ferveu nenhuma vez? Não, não. Você pode botar primeiro lá pra ferver? É, eu vou pôr pra ferver. Uhum. Enquanto ele vai fervendo, daí eu... Vai preparando o frango. Vou preparando o frango. Quantas vezes você troca a água? Eu troco duas. Duas? É, porque aqui tá no bicarbonato. É, eu acho que faz diferença, viu? Faz. É. Quando bota o bicarbonato, o amargo sai mais depressa. Sai. Sai, eu já vi que sai. Agora eu vou pôr aqui. E você já experimentou ele pra ver se é amargo mesmo ou não? Aqui agora? É. Vamos ver. Não. Nossa, amargo pra caramba. Sério? Bem amargo. Parece remédio. Sério? Não, eu experimentei pra saber como que ele tá e como que ele vai ficar, né? Mas eu ponho também um pouco de sal. Sal? Isso. Na hora de ferver? Agora. É. Que o sal também ajuda. Sim. Ó, vou pôr um pouquinho assim. Tá bom. Agora eu vou pôr água quente. Lá. Legal. Entendeu? Aqui, ó. Deixa eu pôr aqui. Deixa eu tirar aqui pra não queimar meus dedinhos.
Agora tá quente, né? Nossa, agora tá. Alexandre, você não tem medo de deixar a panela sem nada em cima do fogo ali, assim? Não, agora eu já vou pôr o óleo. É, porque é perigoso você esquecer, ela trinca, viu? É. Agora você sabe, é perigoso, né? Água caliente. Água quente, fervendo. Não tá quente, tá fervendo. Agora aqui, eu vou pôr o óleo. Aham. Uhum. Entendeu? Peraí, que eu já venho. O óleo que é pra fritar. Ó. É que eu vou espalhar aqui assim, mas não é muito não. E o sal. Que é pra ele ir queimando aqui. Tempero da Alexandrina. É, sal e alho. Depois você vai botar a cebola. É. Mas primeiro eu vou deixar ele queimando aqui, pra ele ficar moreninho. Uhum. Agora, o Valdomiro, acho que ele tá com vontade de comer ou de cozinhar. Você tá com fome, Valdomiro? Não. Mas por que ela tá falando isso? É que a Alexandrina é meio pancada, mas ela é gente boa. É. Dá pra conviver com ela. É. Às vezes fica sem assunto, fala bobeira, mas é gente boa. É normal. Né? Vamos lá. Vou mostrar como é que prepara. Senta. Aqui eu tiro assim, ó. Ah, você tira de comprido, corta de comprido. Eu tiro de comprido a casca dele. Uhum. Aqui, ó. Pra desvestir ele, né? É. Aqui pra desvestir. Esse daqui tá duro. Mas quem ensinou você a fazer isso? Foi o seu Paulo? Não, foi pra tirar aqui assim? Isso, é. A dona Vita. Ah, foi a dona Vita. A dona Vita que me ensinou. Ah, Valdomiro, eu trouxe um pote de manteiga pra você. Oxi. Um pra você e outro pra Alexandrina, pra vocês não brigarem. Oxi, muito obrigado, essa manteiga é uma delícia. É boa, né? Ó, esse daqui tá Posso bom. Pode colocar na madeira? Pode. Ó, tá vendo? Ó, agora aqui, ó, ele já tá duro, um pouco duro. Uma delícia. Vamos ver se ele ainda vai sair. Ah, daí você dá outro talinho, outro cortinho. Outro cortinho, que é pra casca sair, tá vendo? Isso. Faz manteiga e isso leva uma cobra, tá? Ah, você acredita que eu já levei da outra vez, mas se você quiser me dar outra, eu levo. É, você pra minha mãe. É. Essa boba menina é uma delícia, né? Eu comi ela ontem. É sequinha, né? É sequinha, é. Muito bom. Até, vamos ver se esse tá bom. Olha, aqui tá. E aqui já não tá, ó. Aqui já tá duro, ó, tá vendo? Se ofereceu resistência pra faca, quer dizer que tá duro, tá né? Tá duro, ó. Legal. Entendeu? É, agora vamos dá ver. Dá pouquinho, né, quando ele é pequeno, quando mas... é pequeno. Aqui, ó. Mas eu acho que é macinho também. É. Eu acho que deve ser menos amargo. Vamos ver se é. Não, eu acho que não. Parece que é menos que o outro, sabia, Alexandre? É menos? É. Menos que aquele que eu experimentei lá. Muito bem. Ele é menos amargo. Ó. Esse daqui. Aqui, ó. Tá vendo? Ele ainda tá molinho, né? É. Ó. Começou agora aqui a ficar já tá duro. Ó, aqui já começou a ficar duro, ó. Duro. E esse parece que tá escuro lá dentro, eu tá. Acho que não tá bom não. Ó, não tá. Eu acho que não tá bom não, né? Agora vamos ver esse. Eu nunca sabia na minha vida que comia isso. Mas lá na Bahia você não tinha bambu, tinha? Lá não. Lá tem cinzal. É. Porque lá é muito seco, parece, pra bambu, aqui, né? Até aqui ainda tá mole, ó. Não, lá na Bahia, a frechinha que dá assim é cinzal. Mas dá pra comer a frechinha do sisal? Não, sisal nunca comeu. A gente nunca fez o teste também, né? É, às vezes dá pra comer, né? Às vezes dá, pode dar pra comer. E a gente não tá sabendo. E a gente não tá sabendo. Olha lá, o Valdomiro tá abrindo ali. Aquele lá rende mais, acho. É. Como a gente agora resolveu a comer? Olha, comer tá mato, bolinho, né? Ó. Oh, tá esse bolinho, tá ó, maravilhoso. Tá vendo, ó? Esse rende. Esse rende, ó. Agora aqui, ó. Já tá duro. Já tá chega duro. Perto do nó, ele fica duro, né? Isso. Olha, agora aqui já tá mole, ó. Vai dar alguma coisinha. Vai. Vai. Se almoçar, já não vai ficar, não. Não. A Alexandre falou que tem banana aí, se precisar. Ai. É daqui, hein? Daqui, docinha. Daqui, da roça aqui. Ah, da roça sua, não? É. Uh-huh. Vocês pegaram daqui? Pegou. Ó. Oh. Mas como é que vocês conseguiram salvar com pato e galinha? Deixa eu ver aqui. Olha, você não viu um cachinho de banana lá na frente, lá não? Não lembro. Não lembro? De ter visto. Ah, já tá bom, pô. Eu vou fritar. Nossa, já tá fritando, né? Já. Tem que jogar a cebola aí, né, Alexandrina, né? Não, primeiro eu vou fazer diferente com o filme.
Uma mulher me ensinou pra ficar moreninho, tem que pôr ele puro só com... Ah, a sem cebola. A cebola, porque a cebola tem água, né? A cebola tem água. Alexandrina inovando. Você sabe que esse frango, ele dá pra comer quando fica bem queimadinho mesmo. Então, muda o sabor. Olha, vai queimar, vou virar a panela aqui. Eu já tô indo. É, tô achando que vai queimar o alho. Aí fica... Você tira o amargo do broto de bambu e pega o amargo do alho. Do alho. Era aí que eu já tô indo. Ei, Alexandrina. Eita, Alexandrina. Vamos lá. Muitas coisas ao mesmo tempo. Vamos lá, tá vendo? É isso que dá. Hoje eu tenho um ajudante aqui. É, ajudante. Pra comer então é uma beleza. Ele vai ajudar bem, né? Vai. Meu Deus. Ah, me deu um negócio lá. Porque vai. Me deu um pano lá. Pra segurar na alça? Não, porque caiu água aqui. Eu não quero que. Ah, não acredito. Tem um negócio aí. Aqui, ó. Ai, meu Deus, que luxo com fogão. Que isso? Só falta beijar mesmo, viu? O meu fogão de lenha, quando eu morava na roça, eu fazia isso aí uma vez por ano, acho. Passar um pano assim. Quando tava muito preto, eu queria ver que cor que ele era mesmo. Que eu queria lembrar a cor, né? O fogo tá devagar. Era aí, não seja por isso. Olha. Daí você queria. Uma vez por ano? É. Meu Deus. Mas não tinha mulher na casa, era uma vez por ano mesmo. Tá. Quando tem mulher, é sujou, limpou. Deixa eu ver isso. Ah, isso tá ótimo, olha. Olha. Ah, vai dar mais um. Agora já chegou no duro. Olha, menino, não é que parece palmito mesmo? É. Agora já chegou no duro. Será que se cozinhar na pressão ele fica mole também? Nossa, ele vai virar uma sopa. É? Porque ele fica molinho sem ser na pressão. Aham. Eu nunca cozinhei na pressão. Também não. Mas eu acho que não. Você acha que desfaz, né? Uhum. O Valdomiro está rondando muito aqui mesmo, a Alexandrina tá certa, viu? O que você está querendo aqui? Ou é porque tá molhado lá fora? Não. É que ele tá com fome, ele tá querendo comer. Tá com fome? Tadinho. Com certeza. Eu cheguei mais tarde hoje. Com certeza. Olha que molinha, olha. Olha. Deixa eu ver o que o Valdomiro tá plantando lá. Ah, ele tava com fome mesmo, ele vai comer. Caldinho de feijão. Se eu tenho comida, por que eu vou ficar com fome? Claro, é isso aí, Valdomiro. Manda bala. Caldinho de feijão puro? Eu vi um... Nem uma farinha, nada? Só sal e alho. Sal e alho. Legal. Vamos lá voltar pra baiana que ela já tá frita, vai, né? Tenho certeza. Bota a câmera em mim. Oh, a gente tava falando desse aqui, do saco de Adão, né? Eu acho que você não tá fazendo porque você não tá com dor, Alexandrina. Também. Se você tivesse com dor... Eu já tinha feito. Você já tinha feito, igual eu. Eu, é? O meu, você sabe que tá quase sarou já. É? O negócio que eu tava com um ano no ombro. Eu senti um alívio. Você tava sentindo dor? Eu tava sentindo dor. Eles falam que é bursite, né? É. Mas aí, não tinha o que parasse. E eu não tomo remédio, né? É. Fiz um pouco de fisioterapia. Parei de comer umas coisas que eu achava que carne... Ficava fazendo mal. É, assim, muita gordura, muita carne, né? Muito sal. Mas não adiantou, não. Agora, esse negócio é milagroso, viu? Sério? É forte. É bom mesmo. Saco de Adão. Saco de Adão. Deixa eu ver. O Valdomiro não se secou ainda. O Valdomiro, mas... Olha que isso aí, deixa eu ver. Esse aqui... Vou fazer uma propaganda aí. É, não. Nossa, que doado, não deu. Ó, pernil recheado com pele de maçã. E? É que é purê de maçã, desculpa. Ah. Purê de maçã. Vocês ganharam? É. Legal. Só que o seguinte, o tempo dele tá meio. Quase. Eu tô querendo aproveitar o forno aqui, né? O que você acha? Ah, ele quer aproveitar o forno pra fazer. Manda. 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 Ah, aproveita esse forno logo. Manda, o tempo dele tá meio. Ele não fritou. Mas olha, se você esperar evaporar, ele vai fritar. É, tem que esperar. É porque, né? A panela não estava muito quente, né? É. Por isso que você deixou ela esquentar, né? É, eu deixei, mas não adiantou muito não. Mas se você tiver paciência ela secar, você consegue dar aquela queimadinha. Ah, vamos ver. Vamos ver se eu vou ter paciência.
Ah, você que não teve, Valdomiro, que você que já almoçou antes do almoço. Já comeu feijão. Bom, essa receita aqui é secreta, então é só botar no forno, tá pronto. Olha, deu bastante, ó. Isso aí você já deixa pra próxima coisa que você for fazer. O pastel que o Valdomiro quer fazer. O Valdomiro não tá sossegado, ele já comeu feijão e tá preocupado com o pernil. Hoje ele tá muito. Mas bota um pouco d'água então, Valdomiro. Hã? Hoje ele tá comendo. É, porque você falou pra botar um pouquinho de vinho. Com óleo. É. Mais. Hoje ele tá muito fomento, esse Uma meia xícara falava, né? Porque primeiro ele precisa cozinhar. Olha, eu vou ensinar como. Agora põe dentro. É. Eu vou deixar aqui porque eu não vou fazer hoje, mas eu já vou pôr o bicarbonato. Ah, então põe o bicarbonato. Vamos ensinar como que é. Olha aqui, ó, aqui tá o broto de bambu. Uh-huh. E aqui eu vou pôr o bicarbonato. O bicarbonato eu não vou medir, olha. Uma pitadinha de bicarbonato. Só uma pitada, um pouquinho. Só, é. E o resto é água. Agora o resto é água. Aqui. Cobre ele com água. Na geladeira. E põe na geladeira. Isso aí será que dura quanto tempo, hein, Alexandrina? Não é bom deixar muito tempo, não. É, capaz de ficar ruim. Porque né? Ele fica um pouco fedidinho. É, já ficou então uma vez, né? Já, ele fica. Não fica bom. Eu acho que depois de cozido dá pra congelar isso aí. Então, aqui eu posso estar fazendo também ele na conserva. Uhum. Entendeu? Na conserva. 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 Bom, agora você vai picar a cebola. Agora eu vou picar a cebola e o tomate. E o tomate pra temperar o frango. Isso. Ô, Rodomiro, você botou no forno então? Põe mais lenha. Pois, tá bem forte o fogo lá. Bom, tá ali no forno. Ixi, olha aí, bicho aí. Vamos ver se o broto. Nossa, eu tenho inveja desse forno, viu? Olha que forno espaçoso, cara. Maravilhoso. Muito bom. Olha, eu vou tirar essa água aqui. Pera aí, Alexandre, deixa eu filmar o rolinho. Que água você vai tirar? Vou tirar essa do bambu. Mas já ferveu? Já. Já porque a água já tava quase fervendo. Ah. Entendeu? Aí eu vou tirar. E botar mais. E botar mais. Eu vou pôr aqui pra não. Não estragar muito o prato, né? Não, o cifrão. O cifrão. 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 Daqui a pouco é o chifrão. Chifrão da pia. O chifrão da pia. Ó. Fica bem complicado. Aqui, ó. Já tirou um pouco? Já. É? Posso montar? Deixa eu ver. Não muito. Mas já tirou bastante. Já tirou bastante. Já. Tá vendo? Nossa, tá uma delícia. Não vou pôr esse. Façam na sua casa. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Tá gostoso mesmo. Tá vendo? Mais agora uma vez já dá mais mesmo. Mais uma vez. Aí eu ponho mais sal. Ah, você põe mais sal. Mais sal. Aqui, ó. Gente, o frango que ia fritar. Não nossa, fritou nada. Vai virar uma sopa, viu? Fritou nada, ó. Sortou uma água lascada. Lascada. Né? Ó, não fritou. Vamos ver se a gente tem paciência de esperar. Essa panela grossa também dá isso. Se fosse panela mais fina, né? É. Mas ele não vai fritar não, tá com muita água. Vai sem fritar mesmo. Bom, o Valdomiro comeu feijão. Se você quiser esperar, eu espero também. Vamos esperar. Eu vou pôr mais água aqui. Tá bom. Porque quando for pôr no frango, eu ponho por aqui, ó. Ah, mas eu também, eu não abro em cima não, tá louco. Muito trabalho. Ô, Alexandrina, hoje eu procurei sua chaleira de ferro, não achei Monteiro. Ah, eu acho que eu nem vou querer. Por quê? Muito pesada, né? Não, muito pesada e essa daqui vai ficar assim, jogada pra trás. É mesmo? Muita coisa, muita panela. Você já tá indo bastante. Nossa mãe do céu, já não tem mais onde pôr panela. É, então, povo, se alguém quiser dar panela pra Alexandrina, não dê. Não quero mais, não. Panela, não. Panela, não. O que você quer? Brinco, vestido? Ou já tem muito? Vestido e turbante. Já deve ter uns 50, mas ela quer mais. Eu ganhei dois ontem. Olha lá. Eu ganhei dois turbantes ontem. E ganhei esse vestido também. Ah, esse vestido é novo? É novo. Eu pensei que eu já tinha visto ele. Não, esse daqui não. Esse daqui eu ganhei ontem. Ontem. Da Elane, que veio aqui e me deu o vestido. Obrigada, Elane.
Então, eu agora tô assim, olha. Eu ganho hoje mesmo eu já uso. É, é gostoso, né? Porque senão vai ficar aí acumulado. É. E não dá certo. Tem que ganhar e já usar. Escuta, você não tá naquela fase já que você tem que tirar do seu armário pra dar pros outros pra conseguir colocar os novos que você vai ganhando, não? Não, não sou muito. Turbante eu não dou. Turbante não dá? Também não. Teve um dia que você deu contra gosto, não foi? Eu lembro. Não sei se foi pra Adriana ou pra alguém. Não, eu não vou falar nada. Eu lembro da sua cara, assim, na hora que eu falei, dá pra dar? Você falou, ficou numa sinuca lá. Eu não vou falar nada, não. Mas eu tenho uma coisa com as minhas roupas velhas, eu gosto mais das roupas velhas do que das novas. Então, é porque... As velhas a gente entende, entende já. Entende, é. Já sabe... E eu gosto, tem roupa que a gente gosta muito. Então. Que veste até acabar, não é? É, essa aí que eu tô falando. É, nossa. Eu tenho roupa aí que eu não... Nossa, mãe do céu. Tá... Puindo, mas você puindo, tá usando. Mas eu tô usando. Aí eu como pra ó. Dormir. Aqui, ó. Olha. É. Olha lá, os buracão. Ai, eu não vou cortar pequenininho, não. Isso, agora eu gostei, Alexandre. Eu gosto dos pedaços de cebola, assim. E você sempre cortava fininho, pequenininho. E eu assim, nossa, tomara que ela termine logo, mas não terminava nunca. É que tem gente que não gosta. Tem gente que não gosta, tem gente que não gosta. Aí tem que picar bem pequenininho pra disfarçar, pra não ver. Né? Pra não ver. É, pra não ver. Mas tá comendo do mesmo jeito, né? Então... Mas aqui eu tô pondo assim, que é pra combinar com broto de bambu. Uhum. Branco com branco. Branco com branco. Opa, vai cortar grande também? Também. Tô gostando. Depois eu vou pegar a coentro ali. Vamos lá na horta depois. Não, é ali. Na horta não tem. Ah, ali no pneu, né? No pneu. Na horta não foi nada pra frente. Chuvarada, né? Com essa galinha chuva. Entrou. A galinha entrou. O resto a chuva teve uma enxurrada lá dentro que a chuva carregou. Ah, é? Foi. Ah, desceu por ali, né? Desceu. Desceu. Tem que cortar a água, então. É. Sabe o que tá bonito na minha horta, Alexandre? É. O hortelã graúdo. Aqui também. É. Uhum. Ele tá gostando aqui dessa também. Coisa, né? Aqui eu tenho dois lugares que tem, tá muito bonito. O hortelã graúdo. Ele gosta não, de calor e chuva. O hortelã miúdo também tá muito bonito. O miúdo também tá, é. Nossa, tá muito. Ele gosta de chuva. É. A única coisa que não gosta de chuva é... A cebolinha não foi pra frente. O coentro também não gosta. O coentro não gosta. É. E a salsinha nasceu um pé aqui e outro lá. Porque a enxurrada lavou. Não, não foi só a enxurrada, como as galinhas... Ah, quando elas entraram. Entrou lá e fez uma arte. Quando eu cheguei lá, a arte já estava pronta. Escuta, aí... o maxixe, deu um monte e sumiu. Não nasce. Agora com a chuva também não nasce. Não? Não, o maxixe não gosta de muita chuva. Mas ele gosta de calor, né? Ele gosta de calor. No calor ele nasce. Nasce, mas então agora vai vir o frio? Agora... Será que ele vai dar? Se ele vai vir o frio... Agora já vai vir o frio? É, daqui uns 2 meses é o frio, né? Ah, é? É. Nossa! Você não lembra, você está em São Paulo. Não, eu não lembro assim as épocas do frio. É. Sabe? O frio começa em maio, vai até agosto, assim. Ah, tá. Então o resto é meio quente. Ah. Mas aqui até que não é muito frio, no satélite é mais frio. Você acha? Eu acho. Aqui não é muito frio, não. Eu acho que é porque aqui é sua casa, Alexandrina. Não, é porque tipo assim, aqui não é muito frio e eu vou lá, me deito e fico lá debaixo da cobertura. E não passa frio? Não passa frio. Ô Valdomiro, você também acha que aqui é mais quente aqui que lá é no satélite? Vocês ficaram um inverno aqui, não dá pra comparar ainda, né? Não, eu acho que é o seguinte... Aqui tem que ser mais frio. Aqui é mais fresco. Falando nisso, eu até esqueci de falar pra você. Foi no dia 12 do mês passado, 12 de fevereiro. Né? A gente fez um ano que a gente tá aqui. Jura? 12 de fevereiro? Fevereiro passado. Nossa. Vim do aniversário da minha filha e do aniversário da Ivana. Fez um ano que a gente tá aqui. Vocês entraram no mesmo dia, 12 de fevereiro? É. Nossa, parabéns, Valdomiro. 12. Já tá valendo muito a pena. Parabéns. Parabéns.
Um ano essa casa tem. Um ano nessa casa. É filho do aniversário da minha filha. E da Ivana. E da Ivana. E vocês não fizeram bolo, não fizeram nada? Pra comemorar? É. Não, não comemorar aqui, né? Comemora todo dia. Vocês comem e moram todo dia aqui, né? Comemora todo dia. Não, todo dia não é dia santo? É. Pois é, ué. Todo santo dia, vocês estão comemorando. Não vai desse. Não, mas tem a mania de... Alessandra, a gente devia ter feito... Sabe aquela panela de ferro? É. Era... Eu, quando eu vim, eu pensei nela, sabia? Eu acho que eu vou pôr ela aqui. Mas você sabe, da panela de ferro, ela escurece um pouco o broto de bambu, viu? Ah, então não vai dar certo. Senão fica feio, né? Bom, você pode fritar o frango aí. É, então, isso que eu tô falando. E depois falando, você mistura aqui, é. Isso, aí sim, é. Vamos lá. Vamos mudar de panela. Você consegue tirar daí, Alexandrina? Peraí. Nossa! A mulher tem braço. Uau! Nessa panela aí vai fritar, viu? Ele acha que eu sou fraca. E eu vim pensando nela. E eu lembrei também, você acredita? Mas não Mas colocou, depois eu né? Esqueci. Deixa eu lavar ela aqui. Gente, que chique. Duas pias na casa, hein? Eita. E agradecer todos os dias, todos né, os galera? Dias. Nós temos duas cozinhas aqui em casa. Tem gente que não tem nenhuma. É. Vocês têm duas então, cozinhas e muita comida. Todo dia da vida da gente, a gente ter esse espaço todo que Deus nos deu pra nós. É, é isso aí, Valdomiro. É. Agora vai. Agora vai. Agora vai. Deixa eu ver se tá quente. Ah, não deve estar ainda. Tá esquentando já. É, mas... Não dá pra deixar o dedo mais aqui. Não? Não. Então foi rápido. Não dá pra deixar o dedo mais aí. Bom, gente, nós mudamos o percurso. É, né? Mudamos Vamos de panela. Fritar o frango na panela de ferro. Porque a gente quer comer frango torradinho não, mas queimadinho, né? Mas moreninho. Moreninho, moreno, moreno. De acordo com o Alexandre. É, de acordo com o Alexandre. Oi. Ficar gostoso. Isso vai ficar muito bom. A panela de barro nunca ia fritar assim. Não, a panela de barro não frita. Então, eu achava que fritava, mas é porque eu esqueci. Ainda agora que eu tava lembrando que a minha patroa, ela faz quando ela ia fritar pra ficar moreninha, ela fritava na de ferro. Na de ferro, é. É porque eu acho que a de barro não frita mesmo. Esse gostinho que vai ficar aí lá, é, no fundinho panela. Vai fazer a diferença. Nossa, que delícia. Eu corri lá e pegar a cebola. Olha. O que eu tô fazendo? Rápido! Rápido, Valentino. Olha, eu joguei a cebola aqui, tô nem avisei. Não, é, é, eu tô ligado. Não vou deixar muito não, porque senão vai queimar muito, entendeu? E aí você vai jogar quem aí, né? Eu vou jogar esse caldinho aqui. Não correr risco ali em cima, né? Isso, de bater a panela. Aqui, ó. Agora vai ficar gostoso isso. Agora aqui eu vou pôr o frango. Nossa, Valdomiro, a comida vai ficar boa hoje. Não, hoje vai ter, olha. Sabe por quê? Ela errou e queimou. Vai bombar. Queimou a panela. Queimou, olha. Aí que é bom. Você viu o que eu coloquei? Eu vi. Agora eu vou pôr o tempero baiano. Nossa, que delícia de cheiro, Alexandrina. Ah, trouxe tudo. Valdomiro, você não pega uns molhos de coentro? Molho de coentro. Aqui, ó. Tempero baiano. Vou mexer. Eita. Eu tô achando que eu trouxe pouco frango, Alexandre. Não. Tá ótimo. Não tá que nem a carne daquele dia, não. Tá bom. Mas se, Nossa. Se botasse mais frango, ia ficar até ruim de mexer. É. Né? Vamos ver o
Eu quero ver o carro. Você vê lá, não é aqui. Olha o Valdomiro dando boca lá, filho. Vai lá. É lá. Semana que vem vamos falar com o pai condicionado pra você. Coloca lá, daí você já fica aqui. Valdomiro, eu tô filmando, viu? Vou pôr um pouco de... Mais? Coloral. Ah, coloral, coloral. Coloral. Agora eu ponho... Agora é o tomate. O tomate. E daqui a pouco eu já ponho o... Olha! Alexandrina, se a gente não tivesse mudado pra panela de ferro, não ia ficar com esse sabor, né? Não ia não, né? É. Agora aqui... Olha o que é isso, gente! Eu vou pôr o broto de bambu. Ah. Eu vou tirar essa água. Que água? Ah, você vai tirar a água dele, do broto, é. Segunda vez. Segunda vez. Pôr aqui na panela pra não pingar em cima do fogão. Que... Cuidado, meu Deus! Ai, ai! Nem acredito que é verdade isso. Aqui, ó. Aqui eu vou pôr um broto de bambu. Nossa, Valdomiro, esse negócio vai ficar bom pra caramba! Vai. Caramba, que coisa vai. Isso! Olha! O pessoal da internet vai... Vai comer com os olhos, viu? Vai, olha. Deve estar tudo queijo caído lá nessa hora. Olha aí, você viu que a quantidade foi certa mesmo. Foi. Mais que isso ia ser ruim. Já tá ruim de mexer, né? Já tá ruim de mexer. Devia ser numa panela maior. Quer mudar de panela? Se você pegar uma colher de arroz, é mais fácil de mexer, porque ela é mais fininha, né? Não? Eu Mas não precisa aqui, mexer isso, precisa? Acho que aqui compensar agora pôr no tacho. É? Vamos pôr, pra ficar bem espaçoso. Tá bom, você que sabe. Né? Você que vai lavar mesmo? Eu quero que fique bom pra filmar. É, ô Alexandre, você tá pensando até nisso agora, hein? É. Quem te viu, quem te vê. Quem te vê, né? É que aqui, ó, tá vendo? Mas eu vou parar aqui pra lavar. Eu pensei que você ia botar naquele tacho de ágata. Não, né? É aquele tacho que tá lá em cima, eu nunca fiz nada naquele tacho. Não? Ah, você pode fritar pastel naquele tacho. É. Quando... O pastel de broto de bambu. É. Vamos usar ele. Isso. Com certeza, né? Agora aqui eu vou fazer uma mágica. Pera aí. Ai, meu Deus. Mágica. Essa mágica vai Pega ser... Pega essa panela aqui. Você não quer deixar o Valdomiro fazer isso, Alexandrina? Deixa. Não, eu... Me dê, rapaz. Isso é um trabalho... Não, põe a panela lá, Cristo. Aonde? No aí. Fogo. Isso. Agora vamos. Não é que a mulher é forte mesmo, rapaz? É, deixa a dor na queda. Agora esse fundinho que esse grudou fundinho. Aí, essencial. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui é de mal vassoura, rapaz. Aqui é forte. Aí custar pra dentro, quando daqui a pouco eu tô deitando. De tanto que ele bateu na minha cor. Aqui é cava macho da Bahia. Aqui foi criado com leite de ovelha. É. Girimu, leite de cabra. E andava de reggae, pra sacudir a pança. Alexandrina, você tá progredindo na cozinha, viu? O Valdomiro, eu falei pra ela que antigamente ela não deixava grudar na panela assim, que dava aquele queimadinho básico. Aqui, ó. É, a mulher tá fazendo esse chalminho. Ela aprendeu aqui. Certinho. Acho que de tantos outros encher, né? É, tantos outros. A pessoa tá pitaco, né? É. Ela falou, putz, não aguento mais, vou fazer não do jeito que mais. O cara pede, senão... Olha a mania do fogão, olha. Não aguento mais esse fogão. Gente, que luxo com esse fogão. Agora eu vou pôr mais um pouquinho de sal aqui, que é pra ela dar uma... É, eu acho que deve estar com pouco sal mesmo. Tá com pouco sal, quer ver? Tá com pouco sal. E que daqui a pouco eu ponho os coelhos. Gente, olha o tanto. Você vai botar tudo, né? Tudo. Gente? Tudo, pai. Ué! Olha, aqui eu vou pôr o sal. Eu vou mexer. Gente, que comida maravilhosa. Agora aqui pode tampar, dar uma tampadinha. E esperar um pouquinho, né? Esperar um pouquinho. Porque eles vão entrar no eixo aqui. O... Entrar no eixo. Tá tudo desorganizado. Tá tudo desorganizado. Desejado. Vai estar fora do quadro? Tá, fora do quadro.
Agora vamos deixar cozinhar aqui. É, a construção da comida, né? É, deixa eu tampar ali. Bom, agora... Quanto tempo, Alexandrina? Até ficar pronto. Beleza! Ah, já abri, ó, pronto! Yes! Tá rápido, pô. Até ficar pronto? Até ficar pronto. Vou tampar aqui. Você viu? O que, que nós vamos fazer agora? Agora eu vou cortar o coentro. Ah, o coentro. Quer salada? Quer salada? Salada, não. Não? Não, a gente não pode comer salada com uma comida dessa. É pecado comer salada. Vamos comer lavou? Não. Coentro. Coentro. Daqui da casa, do cantinho do céu. O cantinho do pneu. O cantinho do pneu. Salvo das galinhas. É. Olha, eu vou pôr esse aqui. Pô. Ah, pra eu levar? É, eu vou dar pra dona Maria Helena isso aí. Isso, dá pra ela. Deixa a bola de jeito. Ah, tá. É, então, foi isso que ela fez. É que tava ali atrás, dona Maria. Olha, já dá pra mais uma tantada, hein? Você só acredita que eu sei fazer isso, mas eu nunca faço em casa? O quê? Broto de bambu. Sério? É, não sei. Eu fiz um vídeo. Não, tem um vídeo, mas assim, eu não faço no dia a dia, né? Não. Ah, é. Você entendeu? No dia a dia a gente acaba não fazendo. Não fazendo assim. Mas é bom, Chico. É muito gostoso e é saudável, né? Pois é. Eu acho que é mais saudável do que você comprar uma coisa que tem químicas, né? É. Isso aí não tem. Os japoneses, pelo menos, eles adoram isso aí. Sério? É. Por isso, o que é isso aqui? É sal grosso? É sal grosso. É, posso perguntar para quê? Para tirar essa energia negativa da casa. Estava tendo alguma? Não. Ou é para prevenir? Para prevenir. Para prevenir, né? Não que tenha, né? Não que tenha. Entendi, sabe? É, caso apareça. Caso apareça. É. Sabe? Gente, tá um cheiro delicioso, Alexandrina. Tá. Que é isso? Parece que tem óleo de gergelim aí. Não. Você já cozinhou com óleo de gergelim torrado? Não. Eu vou trazer de presente pra você. Óleo de gergelim. Gergelim torrado. Não, nunca cozinhei. Eu vou trazer pra você cozinhar. Combinava aí, viu? Ah? Combinava um óleo de gergelim torrado. Ah, é? Combinava. Nossa, nunca cozinhei. Ia ficar muito bom. Nossa. Já que você está abrindo para aprender novas coisas, vamos apresentar para você o óleo de gergelim. O sal. Olha, tá parecendo que colocou leite. Gente. Fazer de dendê, ó. Tá vermelho. Não, sujo meu vestido. É vermelho mesmo, não ia aparecer. Não. Tá bom, tá? O cheiro desse negócio tá com. Tá uma delícia, cara. Agora o Miguel vai ficar porque eu vou pôr o coentro. Sim. Eu acho que precisa pôr mais um pouquinho de sal. Deixa eu ver se o cheiro é disso mesmo. É, porque fritou. Nossa, é disso aí. Tá com cheiro de óleo de gergelim, Alexandrina. Então deve ser o palmito. Não sei o que é. Nunca vi. Oh, o palmito não. O broto de bambu. Como é o nome? O broto de bambito. O broto de bambito. Sei lá. Agora eu vou pôr o coentro, porque o frango já tá começando a desmanchar. É, senão a gente vai ter que fazer coxinha, né? É. Coxinha de broto de bambu. De broto de bambu. Olha aqui, ó. Não, aí faz pastel. Aqui é coentro. É, faz pastel, que o Valdomiro tá sonhando com esse pastel. Com esse pastel, desde a semana... Acho que a semana passada que ele tá querendo fazer pastel de broto de bambu. Não sei o que é que deu nele. Amanhã a gente compra massa e faz, Valdomiro. Vamos comprar, vou chorar. Hã? Ele vai chorar, ele falou. Ai, chore. Tá voltando a ser criança. Ai, eu quero pastel de bambu, mamãe. Ué, ué. Me dê, mamãe. Pastel de bote de bambu, me dê. Me dê, senão a bicha vai desconfiar. É, a bicha vai virar bicho. O seu Pedro, ele, como é que pode? Ele disse assim que... Quando ele queria comer uma coisa que ele não conseguia comer, ele passava mal, dava diarreia. Ah, pra ele dava diarreia? É, pra ele dava diarreia. Olha só. Olha só, vamos deixar só um pedacinho aqui e já vamos almoçar. Alexandrina, eu já vou dar 10 pra essa comida antes de comer. Porque eu já sei que vai estar tá muito bom. Depois você põe ela aqui, ó, Valdomiro. Boa. Depois você põe ela aqui. Pra secar, né? Secar pra não enferrujar. Panela de ferro tem que secar bem pra não enferrujar. Tem gente que passa até óleo pra ela. Você passou óleo nela alguma vez?
Alguma que ela vez... já tá parecendo que tá curada já, né? Já, já. É, ela não tava doente mesmo. Onde não? Você arrumou essa panela bonita, Alexandre? Essa panela foi o Chico Abelha que me deu. Ah, foi ele? Ah, que legal. Essa panela de pé. É. Foi o Chico Abelha e essa daqui foi Dona Maria Helena. Ah, essa agora aqui, você, né? Deixa essa daqui que eu lavo, Valdomira. Porque essa aí pode quebrar, né? Não, é que ela tá quente. É, ele pode queimar as mãozinhas. Aí é outro assunto, não, mas não, ela tá que saiba lavar. Ela tá preocupada com essa mãozinha, Alexandre. Porque ela ficou quente. E se não, pôr água quente, ela... deixa ela aqui, vai esfriar. Ok, agora esperamos, né? Agora vamos esperar. Quando ficar pronto, a senhora não, me chama? Não, já tá... Ó, Valdomiro, dá um fim nisso aqui. Dê. Okay. Você dá pras galinhas comer, elas comem, não comem? Come, come. Come, mas tem que ver mesmo. Se o cachorro não vai comer. Ah, não. O cachorro não pode comer. Tem só um pouco pro cachorro não, bicho? Você vai dar pras galinhas? Vamos lá ver, vamos lá. Já voa em cima disso aqui rapidinho. É. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cadê o cachorro? Olha lá a casinha sua. Vai lá deitar lá, vai. Vai pra cá, pode vir pra cá. Olha lá, eles comem mesmo, hein? Já vai tirar? Tá pronto? Já, tá pronto. Porque senão vai desmanchar. Ah, porque senão desmancha, né? Desmancha. Então não é quando tá pronto, é quando, antes de desmanchar que você tira. Desmanchar o frango, é. Mesmo que ele esteja pronto. Não, tá quente. Deixa a Dona Maria Helena ver onde você tá botando os pegadores de panela dela. Olha aqui, ó. No olha. Preto da... Oh, nossa senhora. Olha. Agora, deixa eu tirar esse fundo aqui. Valdomiro, eu acho que essa vai ser uma das comidas mais gostosas dela, né? É. Não, pera um pouquinho, gente. Tem um, tem um lombo fazendo no forno, não pode tirar a lenha. Ah, é? Gente, se eu não tô aqui, vocês são dois brocos. Então, puta linha mais pra trás. Olha bem que o Chico salvou, né? Salvei o negócio, vocês iam esquecer daqui, depois da manhã. Eu esqueci também. Eu tô vendo, vocês esqueceram, né? Tá? Aê, Alexandrina, minha patinina prendada, né? Como é que foi, né? Ele tá agradando demais, viu, hoje. Ah, ele queria dar um abracinho, eu queria filmar vocês com um abracinho, Alexandrina. E ela foge do abraço. Foge. Eu tô querendo dar essa panela. Liz ela mel, Liz Guaquiabo. Que isso, menino? Que isso? Olha aí. Pega aí. Eu ia caindo. Mas de onde vem esse limão, gente? Então, o limão ia cair, imagina. Eu ia pisar no limão. Eu acho que foi do saco. Foi sua bola que se atingiu no capote. Virou o saco. Ah, ia pro saco. É. Ah, vocês ganharam limão? Não. É, não tem limão de casa, não. Não, esses limão aí a gente vai levar para o satélite. Pra Dona Libânia. Ah, vai levar pra Dona Libânia? É. Dona Libânia, você vai ganhar um monte de limão. Aí, Dona Libânia. Não, eu tenho no carro. Ah, obrigado. A gente vai comer aqui mesmo? Muitos limões. Ué, onde vocês quiserem. Não precisa. Deixa o Valdomiro comer primeiro, que ele deve estar com mais fome. Eu não, pô. Agora ele já comeu. Então quem vai comer? Então, Valdo, eu e o Chico e você filma. Você filma? Claro. Filma nós, Valdomiro. Claro, né? Bom, primeira coisa é tirar o chapéu, porque não pode comer. Uhum, com o chapéu. É, falta de religião, né? Vou botar aqui, ó, esticador. Olha, um lugar legal pra chapéu, cara. Ah, eu boto chapéu? Pode. Olha. Ser. O indicador da Alexandrina é igual a Bombril, mil utilidade. Pode saber também. Ainda bem que ela deu risada, porque ela ia falar, tira esse negócio sujo em cima do meu liquidificador. Cheio de suor, caspa. Mas ele não tem não, ele toma banho. Ó, ela sabe que eu não tenho. Ele toma banho com sabão da Dona Cida. Isso aí, eu tomo banho com sabão de cinza. E é verdade mesmo. Da cinza e da Dona Cida, né? É. Bom, pra variar, você não pegou a colher do arroz, né, filha? Ah, é verdade. E outra colher pra aqui. Vamos pegar mais uma colher. Ah, pegue mais uma lá, por favor. E eu também esqueci a farinha. Não quero essa dourada, não pegou com fome. Você quer farinha, filho? Eu não. Eu quero comer esse arroz. É... Fala assim, eu sou paulista, pô. Não, não é por isso, não. Não é por isso, não. Mirei, não é nordestino, não. Gente, o frango tá se desfazendo mesmo. Eu não falei? É, bem que tu falou. Ó, olha. Ela tem um frango com um broto de bambu. O que ela faz primeiro? Feijão com farinha.
Gente, olha, arroz e bota de não tem carne. Jeito, eu não consigo comer sem farinha sem de mandioca. E a Ilma, obrigado Ilma, ela trouxe farinha de mandioca da Bahia, direto de Salvador. Mas você sabe que tá com cheiro diferente essa farinha? Ela, tá. Ela até cheira diferente. É, tá vendo? Nossa. Opa, entra aí, é farinha de verdade. É farinha de verdade. Gente, olha. Olha o pratinho do Alexandre, não é que chique. Olha, que eu quero comer o broto. Alguém mesmo. Conhece o Pico do Jaraguá em São Paulo? Olha pro prato do Alexandre. Pico de Jaraguá. Jaraguá? É, ponto turístico de São Paulo. Ah, é? Ponto mais alto de São Paulo. Nossa. Então quer dizer que meu prato tá parecendo isso aí? Tá querendo. Ó. Se você colocar mais duas colheres, eu vou chamar de Pico de Jaraguá, hein? Não, não vou colocar mais nada. Vamos comer lá fora, que aqui tá muito quente. Eu também não tô falando nada, né? Eu gosto de tampar as panelas. É, tampa aí que pode ser que uma barata aí. Nossa, barata aqui não tem não. Lagartixa, abelha. Abelha é capaz, tem um aí eu voando já. Gente, oi, vamos comer mais nós? Passem suas... O Valdemiro não tá filmando. É o cacto. Tava filmando. Passem suas casas que vocês vão adorar. Broto de bambu com frango. Alexandrina, você acertou. Uhum. Acertou na mosca. Olha. Ainda bem que ela não caiu na panela. Ah, esse Chico... Ah, esse Chico tá falando... Ah, gente, todo mundo do YouTube aí, ó. Pode dar nota 10, o Chico tá falando que é bom. Tá bom. Porque eu penso no menininho difícil. Menininho? Quando o Chico assina embaixo, milhares e milhares de pessoas vão assinar, porque olha. Não, vocês. O rapazinho, vou te falar, é doído, viu? Então eu vou dar minha assinatura. Tá uma delícia, gente. Faça na sua casa, mas não esqueça de queimar o frango. Uhum. Tem que queimar aquela queimadinha frita. De preferência na panela de ferro. É, uma panela grossa ali pra, pra dar esse sabor. É. Ah, agora semana que vem aí, Chico, fala aí. O Valdomiro vai fazer pastel. O Valdomiro vai fazer? É. Opa. Ah, o Valdomiro e o Alexandrina, eu vou filmar, eu acho que é melhor eu filmar. Uhum. Eu vou, a Alexandrina vai fazer pastel de broto de bambu. Ah. Semana que vem. Você já filmou ele? Parece que alguém falou que você tá filmando ele. É. Claro que você tá filmando direitinho. Que receita que era que você filmou ele? Ele fazendo doce de abóbora. É. Ela filmou direitinho, Valdomiro? Eu não assisti o vídeo. Eu não assisti o vídeo, não. Sério? Mas eu acho que sim, é. É. Ela tem umas pegadas assim, mais ou menos. Meia doida. Meia doida. Ei, disseram que eu filmei muito bem. É, eu ouvi falar mesmo. Uhum. Mas por que? Você cansou de cozinhar? Você... Não, é que eu queria que ele fizesse o doce porque a abóbora estava perdendo, a abóbora. Uhum. Não, aí... na verdade a gente precisava de espaço na geladeira. Entendeu? Então vamos fazer doce, né? É. Aí o que que faz? Vamos fazer doce então, né? Ah, porque a abóbora estava aberta já. Claro. Entendi. É tudo cortado em cubinho já. Aí taquei na panela e... E a Alexandrina filmou o vídeo, ficou muito bom. Então, esse vídeo está no canal Dona Alexandrina, não está no meu canal. Isso. Procure lá, a Alexandrina filmando. Eu vou querer ver. A primeira coisa que eu chegar em casa, eu vou abrir a internet e falar, quero ver como que ela filmou. Claro que eu vou dar palpite depois, né? Ah, vai ter um palpite? Você vai ter vários para dar. Mais de um, né? Alexandrina, não pode fazer assim, não. Não, poder pode tudo, né? É. Menino, o broto de bambu tá uma delícia, bom, tá? Assim, crocantezinho, olha. Parece, olha, gente, parece que tem pimenta, óleo de gergelim, não sei nem de onde saiu esse gosto. Ah, mas o tempero baiano tem um pouquinho, né, pimenta? Isso aqui combina com vários outros temperos. Uma pimentinha. Valdomiro, pode descansar. Ali tem na cama de mão, ó, gente. Então tá, broto de bambu você pode fazer torta, pode fazer pastel. Tudo que você faz com palmito. Tudo que você faz com palmito, salada, você faz com bambu, salada. Legal. Muito bom. Conserva. Saudável, muito bem pra saúde. E barato, né? Barato. De graça, a natureza dá de graça. Passa na beira do estado. É. Né?
É, não foi assim? É uma coisa que a natureza dá de graça pra você e muito saudável. Pois é. Mas não é todo tempo que tem não, né? Não. Bem lembrado. Alexandrino, o broto de bambu só dá quando tá calor e tá chovendo. Tem região do Brasil que fica o ano inteiro dando, porque sempre é quente e úmido. Uhum. Aqui começa a dar em dezembro e para agora em março. Legal. É nos meses que chove e faz calor. Tá. Uma coisa que eu ia perguntar pra você, Chico. Oi. É... O bambu gigante também é a mesma coisa, né? Pode fazer também, né? Rende muito mais. Bambu gigante tem diversos. E é saudável também. Ó, é as lá, tá vendo, ó? A grossura dele. Sério? Rende. O gigante tem aquele amarelo que quando a gente amarelo, vai... Amarelo, ou aquele verde grosso. Não, tem um outro mais, verde mais grosso ainda. É. O amarelo é o bambu Brasil. Aí esse gigante veio de outros países aí. Dá pra usar até pra construir, Valdomiro. É, né? Bambu gigante, dá. Muito bom. Alexandrina, nota 10. Obrigado! 10. Obrigado! De subir o morro ali. É, nós demos uma volta na horta, fomos ver caramuela. Caramuela, a casa da Alexandrina tem até caramuela, gente. Que nasceu sozinho, né, Valdomiro? É, Valdomiro jogou lá. Joguei com a mão e a fé de Deus. Nasceu. Nós vimos um pé de banana que ele ganhou do Ditinho. Diz ele que precisa dois homens para segurar o cacho de banana. Eu quero, vamos acompanhar esse cacho de banana, eu quero ver. Como é que é isso? Eu não sei como é que ele não falou que precisava alugar uma reta escavadeira pra erguer o peão lá pra cortar o cacho de banana. Não, dois homens pra um cacho de banana é muita coisa. É muito, gente. Eu não sei, mas acho que o Vitinho acho que tá exagerando. Mas é, nós vamos tá plantado o cacho de banana. Mas olha, é uma bananeira que eu nunca vi igual. E pelo jeito que ela tá nascendo ali, pequenininha, eu nunca vi daquele jeito mesmo, não. Eu acho que é verdade. Ela é diferente, né? É, ela pode ver que ela já é corpulenta já. Ela já é parruda, é parecida com quem implantou, Valdomiro, né, Valdomiro? Com certeza. Parrudinho. Pra não dizer o pitibuzinho, né? É, o pitibu. Pitibuzinho. Gente, hoje a receita foi maravilhosa. Alexandrina, que bom que você resolveu fazer essa receita. Ó, eu queria fazer folha da batata doce, mas ela me fez levantar cedo e pegar broto de bambu lá no meio da roça do seu Nardo. Eu me molhei inteiro. Ah, menos você tomou banho. Você tomou banho hoje? Não, eu tomei. Ah, tá. Mas eu já tava de banho tomado. Ah, tá bom. Eu já tava pronto pra sair, daí eu liguei pra você, daí você falou, ah, vamos fazer o broto. Eu falei, ih, meu Deus, não peguei o broto de bambu. Aí você voltou lá? Aí eu voltei lá pra pegar, é por isso que eu demorei. Aí você se molhou toda e depois molhei, porque tava, as plantas tá tudo molhada lá. Ah, tá. Né? Ah, tá. Não, eu vim com ela molhada mesmo, secou no calor do meu corpo. Ah, eu sou um homem quente. Chama o bombeiro, chama o bombeiro. Corpo fechado, corpo quente é outra coisa, né? Bom, melhor que corpo mole, né? Mas, gente, mas tava muito gostoso. Ai, a Alexandrina finalmente está queimando os temperos, tempero, né? Nossa. Pra ficar moreninha. Pra ficar moreninha. Frango. E dá um sabor especial. Se vocês forem fazer, não esqueça de queimar o tempero. É. Fica muito bom. E o broto de bambu, coloca bicarbonato de molho na água, que isso ajuda a tirar o amargo mais fácil. Isso, rapidinho. Só não cozinha com bicarbonato. Tira o bicarbonato. Ela falou que não é pra cozinhar, eu não sei. Não. Ensinaram pra não cozinhar. Pra não cozinhar. Então tá bom. E depois que põe. Gente, como uma delícia, façam nas suas casas, vocês vão adorar, viu? E quem estiver aqui no Sudeste, região mais fria... Corra pra pegar o broto de bambu, porque tá acabando a época. Eita, vamos correr lá, Valdomiro. Corre lá, Valdomiro. Corre. Vou atrás do broto de bambu. Que a carne tá cara, tem que comer broto de bambu. Comer broto de bambu. Olha, a gente já comeu... Mais saudável. Broto de bambu, coração de banana, picão,
Agora falta comer a folha da... Folha da batata doce. E a folha do quiabo, que diz que fica uma delícia. Folha também. Do quiabo também, vamos comer. Eu trago lá de casa, quando você for fazer, que eu tenho vários pés lá. Ah, beleza, beleza. Vamos comer. Tá bom? Vamos comer a vamos folha. Vamos comer porque... mato, gente. Que a carne tá muito cara. Legal. Vamos dar abraço, então? Vamos dar. Vamos. Ok, tem, não tem muito hoje. Acorda, Vandulinha. Acorda, gente. Acorda aí. Acorda pra não fazer feio. Ela tá falando pra ela mesmo. Ana Paula, Ezequiel e os vendedores da loja Giga 10 do bairro Fazendinha, em Curitiba, Paraná. Abraço. Teodora, a maranhense que mora em Brasília. Abraço, Teodora. Roberto de Rio Pardo, Rio Grande do Sul. Abraço. Olha o nome da pessoa. Val, acho que é nome artístico, né? Val Tcha Tcha Tcha. Um abraço. Não, pera, calma. Locutor de Santo Antônio de Jesus, Bahia. Abraço. Tcha Tcha Tcha. Tcha Tcha Tcha. Yara e Janete de Itinga, Araguari, Santa Catarina. Um abraço. Edileuza de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Fernando Pacheco de Campinas. Um abraço. Andréia de Jacareí, São Paulo. Um abraço. Carlos e Graça de Palmeira dos Índios, Alagoas. Um abraço. Creuza de Jacupiranga, São Paulo. Um abraço. Mara Campos de Goitacazes, Rio de Janeiro. Um abraço. Semiramis, da Carolina do Norte, Estados Unidos. Um abraço, Semiramis. Foi a Adriana que anotou, espero que esteja certo o nome aí. Pedro, Deise e Priscila do Recife. Um abraço. Fátima e Luciano de São Paulo. Um abraço. Ivoneide de Teresina, Piauí. Um abraço. Stephanie e seu pai Edmar de Barra de São Francisco, no Espírito Santo. Um abraço. Adenilza de Alagoas, de Maceió, Alagoas. Um abraço, Adenilza. Rodrigo e seu pai Ronaldo de Carvalhópolis, Minas Gerais. Um abraço. E José Ivani de Águas de São Pedro, São Paulo. Um abraço, gente. Como que era aquela mulher de lá do que eu falei daquela terra? Da Nigéria. Nigéria. Helena da Nigéria. Helena da Nigéria. Um abraço. E quem mais? Ô Helena, quando você entrar em contato com a gente, fala como que é um abraço na língua de vocês aí, que vocês usam na África, tá? Isso, daí nós usamos a língua. Aí a gente vai falar na língua de vocês aí. Ah. Eu sei que vocês falam inglês, mas deve ter alguma língua, um dialeto que vocês usam mais aí. Abraço quer... em inglês é como? A hug. Arranque meu abraço. Arranque meu abraço. Gente, olha, quem não recebeu abraço, sintam-se abraçados. Ana Padovani. Pra Tereza Silva. Pra Sônia de Salvador. Cris Curitiba, um abraço. Pra Odília, um abraço. E sabe quem? Esqueci o nome. O João Gabriel. O João Gabriel, esqueci de onde que ele é. De Vinhedo, de né? Vinhedo. Um abraço, João Gabriel. Um abraço. Tem mais? Tinha um casal que veio aqui, mas eu esqueci o nome. Ontem? Não. É que me deu esse vestido, como é que é o nome? É a Alane e o esposo dela. Um abraço, Alane. E os filhinhos dela que teve aqui ontem também. Gente, obrigado pela energia maravilhosa que vocês passam pra gente. E pra quem eu esqueci o nome, um abraço. E a conterrânea sua lá de... A Ilma? Ilma! Ilma, você deixou saudades e vontade da gente voltar pra Bahia, viu? Então, mãe. Volta, Ilma. Volta, Ilma, ou a gente que vai? Ô, Ilma, você deixou seu carregador de celular aqui em casa, tá guardado? Ah, deixou? Viu? Tá guardado, então vem buscar. Levou. Já? Quem mudou? Eu levei pra Arlene pôr no correio pra ela. Ah, vai mandar pelo correio? É, vai mandar pelo correio. Vai gastar mais caro pelo correio do que comprar um carregador novo lá. Sério? Não, mas ela tá em São Paulo. Ah, eu vou estar em São Paulo, legal. Tava em São Paulo, tava. Beleza. Tava em São Paulo. Tava, gente, mas já foi. Um abraço! Agora o casalzinho tem que dar um abracinho também. Um abraço, Valdomiro. Não fuja do Valdomiro ali, gente. Valdomiro que beija, ela nunca beija, né? O homem que tem que beijar, né? Ela não. Senão parece muito assanhada, né? Não é verdade? É, oferecida, não, né? Não é? Não tá com essa coragem toda, não. Nós não, você! Obrigado, gente.